Fala galera do Magic and Roll, eu não começaria esse vídeo sem deixar o seu like, porque hoje, pela primeira vez aqui no canal, eu vou reagir aos maiores ilusionistas de todos os tempos. David Copperfield, Lance Burton, René Lavan, cara, pessoas que eu conheci pessoalmente, como o René Lavan, que é um argentino que não tem um braço. O cara faz mágica com uma mão só, cara. E aí tem gente que reclama que o baralho é muito grande, eu não consigo me adaptar. Cara, ele fazia mágica com uma mão só, você tem duas, você também consegue. David Copperfield, Lance Burton, Copperfield, eu já fui no show dele ao vivo. Tenho ele aqui no meu cenário, meu ídolo máximo da mágica. Então a gente já vai começar com ele, com David Copperfield, a primeira mágica chamada Flying, onde ele levita. Até arrepia essa mágica, vocês vão ver, olha só. Thank you.
É sério, não, galera, eu não tô forçando, tá? Eu não sou bom ator. Por que que eu tô chorando? Porque a mágica é incrível. Porque a mágica é incrível. A mágica, ela proporciona pra gente esse tipo de emoção. Mas além disso, eu não gosto de falar quando eu tô chorando. Além disso, o melhor dia da minha vida foi quando eu fui no show do David Copperfield. E deu certo de eu sentar na primeira fila. E já que o show começou, eu tava sentado com mais três pessoas, três americanos que eu não conhecia, numa mesa, e o Copperfield entrou. E eu comecei a chorar dessa maneira aqui. Porque o Copperfield é o meu maior ídolo na mágica. E quando ele entrou, eu comecei a chorar. E as pessoas que estavam do meu lado não entenderam por que que eu tava chorando. Elas não sabiam que eu era mágico, eu não troquei uma palavra com elas. E aí no final do show, essas três pessoas estavam chorando do mesmo jeito que eu tava. E eu tô chorando de novo por lembrar disso e por saber que eu trabalho com a profissão que eu sempre sonhei. Não da maneira que eu sonhava quando eu comecei a fazer mágica. Porque as ocasiões mudaram e não é que eu goste mais ou que eu goste menos hoje, eu adoro trabalhar com isso, mas eu tô aqui por causa da mágica. E a mágica sempre me proporciona essas emoções e saber que eu tô levando a mágica para mais de 600 mil pessoas no Brasil hoje, isso era inimaginável quando eu comecei. E saber que as pessoas estão nesse momento sentindo o mesmo que eu tô sentindo, não por conta minha, óbvio, por causa do David Copperfield, mas eu estar levando. Muita gente tem certeza que nunca tinha assistido esse vídeo. Eu já assisti, toda vez que eu assisto eu me emociono. Eu achei que hoje eu não ia me emocionar, porque eu já assisti muitas vezes isso. Fazia tempo que eu não assistia, então acho que por isso que eu me emocionei mais, mas sei lá. É, só tenho a agradecer a vocês e ao meu ídolo máximo na mágica, David Copperfield, por me proporcionar momentos como esse. Que delícia, cara. Fazia tempo que eu não me sentia assim assistindo um número de mágica. Muito tempo. Eu queria dizer para vocês que eu fui num show de ilusionismo do Mário Camia, que é um show de grandes ilusões, coisa que eu nunca mostrei aqui no canal e nunca vou mostrar, nunca vou revelar grandes ilusões aqui no canal. Porque eu não revelo mágicas, tá? Eu ensino, tem uma diferença, mas eu vou fazer um vídeo sobre isso ainda. E eu queria mostrar para vocês, cara, foi muito legal, porque eu fui antes do show começar e eu mostrei, eu entrei e mostrei os bastidores do show, todas aquelas correntes, todas aquelas caixas, todas aquelas, meu, aquelas estruturas, as assistentes, ele. Eu quero deixar aqui alguns trechos para vocês, que eu tenho certeza que vocês vão gostar, enquanto eu me recupero e aí a gente volta para eu reagir a mais uns dois vídeos de mágica aqui, tão emocionantes como essa. Então fica aí com as imagens do show do Mário Camia, dos bastidores do show do Mário Camia, que tem só mais um espetáculo nessa temporada, tá aparecendo aqui embaixo, se você quiser comprar o ingresso, o link na descrição, em São Paulo, no Teatro Eldorado, beleza? Vamos ver os bastidores, então, de um grande show de ilusionismo para ver como que é isso. Pessoal, chegamos aqui no show do Mário Camia e a gente só vai dar um oi rapidinho no camarim pra ele, que ele já deve estar indo preparar as coisas. E eu vou mostrar pra vocês os bastidores aqui. E aí? Beleza, cara? Tudo bom? Estão preparando aqui a apresentação, essa aqui é toda a equipe. Não vai dar pra filmar tudo, mas alguma sim, coisa você filma sim. Lá a gente montando, tá lutado. Pô, casa cheia. Vim no dia certo. Bom, vamos ficar com as imagens aí. Assistindo, pessoal que gosta de YouTube, tá começando a fazer mágica. Eu achei sensacional o show. É, se pudesse, teria vindo antes, não foi por falta de convite, não é verdade? Gostou? Foi gostei, legal, né? Não, achei sensacional. Meus dois amigos que não são mágicos estão impressionados também, tanto quanto eu. O pessoal que tá em casa, tá começando a fazer mágica, vem pro show e uma dica para quem tá começando no mundo do ilusionismo. Para começar, tem aqueles kits de mágica que a gente encontra em lojas. Aquele kit é muito bom. Você também tá com um livro agora, sim, ensinando mágica. Tem que começar com essas mágicas pequenas, não adianta começar com mágica exatamente. Grande. Exatamente. Vai querer entrar num tanque de água se acorrentar pelo pescoço, que é o que você vai ver aqui no show do Mário, além de outras mágicas. Mário,
Parabéns, cara. Sou seu fã há muito tempo. Quando eu comecei a fazer mágica, eu assisti o Mário. Agora eu tô aqui do lado dele. Muito legal. Obrigado. Valeu, parabéns, sucesso. Recuperado, voltamos aqui. Vamos assistir a mais um truque de mágicas, tá? Não gosto de falar truque de mágicas, desculpa. Mais uma mágica de um grande ídolo também, chamado René Lavan. Ele é argentino, já faleceu. Mas eu tive a oportunidade de conhecê-lo pessoalmente. E ele faz mágica com uma mão só, porque a outra ele não tem. Repara que a outra mão tá sempre no bolso dele. Vamos lá. Bueno, yo no soy Beethoven, pero esto tampoco es una simpleza, es una cosa simple. Tres migas y un pocillo. Juan, tú, in the pocket. Duas no copinho, uma no bolso. Y siempre tengo tres. E agora eu sempre tenho três. Uma mão, uma mão. Tu. Duas no copinho. La belleza de lo simple. Terceira, in the pocket. No bolso. E sempre tenho três. E sempre tenho três. Juan. Senhora Câmara. Duas. Tu. In the pocket. Terceira no bolso. E sempre tenho três. Una, dois. In the pocket, e sempre tenho três. Uma, dois, bolsillo, e sempre tenho três. Mira. Uma mão, una. Uma mão. Quer ver, senhora Câmara? Uma, slow. Dois. In the pocket, slow. E sempre tenho três. Toda la noche. Mira. Juan. Tú. Y siempre tengo tres. Mira. Señora Cámara. Juan. Tú. Y siempre tengo tres. Oye. Un chino en el siglo IV después de Cristo, el chino Lipo, después de Cristo, gran siglo poeta, IV después de Cristo, dicen que jugaba con tres migas mientras recitaba sus finos poemas. Perdí. Debía ser algo parecido, nada nuevo bajo el sol. Me gustaría recordar la poesía. Sí, decía, tomo una botella de vino y me voy a beberla entre las flores. Siempre somos tres, contando a mi sombra y a mi amiga la luna. Cuando canto, la luna me escucha. Cuando bailo, mi sombra también baila. Terminada la fiesta, los invitados deben de partir. Yo desconozco esa tristeza. Cuando marcho hacia mi casa, siempre somos tres. Me acompaña la luna y me sigue mi sombra. Pero me gustaría repetirles la poesía, porque quizás no la escucharon por descubrir el juego. Terminada la fiesta, los invitados deben de partir. Yo desconozco esa tristeza. Cuando marcho hacia mi casa, siempre somos tres. Me acompaña la luna y me sigue mi sombra. Thank you. Essa mágica é muito boa para vocês entenderem que para ser um bom mágico, você não precisa nem ter as duas mãos. Para ser um bom mágico, você não precisa nem ter objetos caríssimos, caixas e tal. O cara faz um número incrível com três bolinhas de espuma e uma xícara. René Lavan, senhoras e senhores, para quem não conhecia, o grande maestro da mágica. Vamos para a última mágica aqui de um cara que eu gosto muito e que eu assistia muito quando eu comecei. Confesso que faz tempo que eu não vejo vídeos do Lance Burton, não sei como ele está. Que pecado, Felipe. Um dos maiores gênios da mágica, um dos maiores showmans, gentlemen, aqueles mágicos todos, sabe? Elegantes, um cara mais elegante da mágica depois de David Copperfield. Vamos ver. Lance Burton. Entire apartment cleaned. I have a few tricks up my sleeve. I hope she likes magic. Ninguém.
Nossa, cara, eu assisti esse vídeo toda semana quando eu comecei a fazer mágica. Olha que coisa linda. I don't even have a doorbell. Hunter! Hunter Tylo! Ladies and gentlemen, look! Que elegância, né? Que elegância, cara. Imagina você assistir isso ao vivo no teatro, cara. Give me just a moment to set the scene, the lights, the music. Falou que algumas vezes ele nem conhece os próprios poderes. Não entre em pânico, eu sou um profissional. Eu sei como lidar com essa, com esse problema. Yo! Que é isso, velho? Mágica é tudo de bom, né, cara? Por isso, deixa o seu like, se inscreve no canal. Se você gostou desse vídeo, tá chegando agora. Muito obrigado por ter assistido até aqui. Se você quer se tornar um profissional da mágica e não sabe por onde começar, entra nesse site aqui, que a gente tem bastante material. Tem o meu livro de mágicas, tem meus dois DVDs e tem outros acessórios de mágica que você pode comprar pra começar a se tornar, para começar essa sua jornada, para se tornar um grande mágico de sucesso. Vejo vocês na segunda-feira, toda segunda, quarta e sexta, vídeo novo aqui no canal. Muito obrigado, até o próximo vídeo e valeu!